Fala turma, tudo tranquilo? Segunda-feira, né? Como a gente está mantendo a sequência, então pelo menos você saber a data que tá rolando isso aí, ó. Hoje é dia 21, tá? Talvez o vídeo não vá ao ar hoje, porque geralmente na segunda eu já tenho um compromisso, é meio difícil de eu colocar um vídeo, mas vamos ver, tá? E tem uns carrinhos meio agarrados aqui. Então deve que esse vídeo vai ao ar na terça, sem falta. Mas vamos ver. Essa Land Rover, galera, a gente já trocou a bomba dela há uns 2 anos atrás, mais ou menos, 2 anos e pouquinho. E o cliente forneceu a peça original, tá? Foi caríssima lá na Terra Nova. E ela começou a derreter aqui. E geralmente acontece isso quando a bomba já está gasta aqui dentro, né? Claro, tem outros fatores também, mas o principal geralmente é a bomba. Bom, o cliente resolveu pegar a bomba. Falou, não, vou levar num colega meu, que até mexe nesse carro na parte diferencial, e eu tenho uns contatos com ele, eu vou ver se ele tem essa bomba lá. Que o ideal aqui, galera, é trocar tudo, né? Até porque esse pino aqui, ó, ele tinha, tá vendo que tá até meio pretinho lá? E segundo o rapaz que desmontou lá, depois eu vou até verificar aqui, que essa bomba que tava aqui é Xing Ling. Mas falou que tá acontecendo muito isso. Ele também mexe muito com esses carros. E explicando, falou, essa bomba que tava aí também é Xing Ling, eles estão colocando essas bombas aí. Bom, eu vou ver depois, nem cheguei a ver, mas resumindo, o que foi feito aqui não foi a troca do módulo completo. Da última vez nós trocamos o módulo completo, tá? Ela tinha queimado a bomba, chegou no reboque, uns 2 anos e pouco, mas eu acho que uma bomba dessa tem que durar muito mais que isso. Não sei se tem algo relacionado ao combustível, mas aí o cliente comprou tudo. Eu lembro que foi cara ainda, comprou na Terra Nova e agora ela começou a dar o defeito de novo de derreter aqui. Da outra vez não foi isso, né? Da outra vez ela queimou mesmo a bomba, tá? Então a gente vai montar. Eu achei que ele ia trocar os chicotes aqui, mas aí o que ele fez? Ele trocou a bomba, tá? Trocou a bomba e pegou o fio e soldou direto aqui na tampa, ó, tá? E trouxe esse chicote aqui pra gente poder fazer a substituição, mas isso eu não vou fazer substituição, vou deixar o original lá, porque não tem problema nenhum com o original, tá? Não tem problema nenhum com o original, então não vale a pena, ou não tem necessidade de cortar o original para soldar um outro por apenas porque veio um novo. Então vou deixar o original que ele não derreteu. Tranquilo? E eu vou dar uma avaliada nessa bombinha aqui e daqui a pouco eu falo com vocês. Beleza? Então é isso aí. Bomba nova. Então agora a gente vai subir essa jabiraca aqui para poder liberar o elevador. Tranquilo? Aqui é subir o tanque, travar ele, depois vir com o eixo cardan, os cabos do freio de mão e aí já tá no jeito. A bomba aqui eu não cheguei a fazer investigação dela não, galera, que não vem ao caso, mas eu creio que não tem nada de errado Xing Ling não sei. Só tem umas numerações aqui, não fala marca nem nada, mas não vem ao caso. Beleza? Então é isso aí. Já colocamos aqui os cabos, a haste, afixando já o tanque, tá? Veio com isso aqui por dentro do cardan. E os cabos, ó, por isso que tem que tirar, tá vendo? Porque o tanque não desce se não tirar eles. Não adianta só folgar aqui e baixar não, porque ele não sai. Então tem que soltar o cabo do freio de mão daqui de dentro, tá? Senão não adianta. Então aqui agora a gente já vem com os discos, né? O Alisson já tá montando o eixo cardan. Aqui a gente sempre deixa uma marquinha para ele voltar na mesma posição. Assim que apertar o eixo cardan ali, aí sim já pode vir com o escapamento. Eu já tô aqui na parte do freio de mão. Eu vou montar os tambores. Os tambores, né? Na verdade aqui é um disco, né? Com tambor embutido. E as pinças de freio. E essa parte já vai estar pronta. Aí é só vir com o escapamento. Tranquilo? Vou ter que dar uma saída agora. E já volto na sequência. Mas eu queria ligar ela antes aqui pra gente ver. Primeira partida. Ver se tudo vai dar certo. Que se não der também, vocês estão vendo. Ó, nem abre aqui. Vamos ver se ela liga daqui. Ver se a chave tá aqui. A chave tá no contato. Vou botar aqui. Ih, galera, bateria riu, viu?
Bateria riu. Pessoal, então eu vou ter que ver uns esquemas aqui pra nós poder ligar ela. É isso aí, a bateria riu, não teve como ligar não. Turma, então tá aí funcionando, ó. Show de bola, tá? Tivemos que fazer um enxertinho nela, que ficou muitos dias parado. Eu acho que ficou alguma coisa ligada aqui dentro, só pode, mas tá funcionando. Vou ter que dar uma saidinha agora. O Watson vai montar as rodas dela aqui e já vai estar no jeito, beleza? Turma, então vamos lá. A gente tá aí com o que eu havia falado com vocês, esse Fox modelo mais novo, 1.6, 16 válvulas, esse é aquele MSI, beleza? O que a gente vai fazer? Lâmpada que está queimada, filtros. A gente vai fazer a troca dos filtros. Vela tá muito ruim. A lâmpada você já colocou o quê? Coloquei. Tava sem lâmpada, né? Nem tava queimada não, tava sem lâmpada. Limpador não está funcionando. E aqui, ó, corpo de aceleração, ó, bem sujo, sujo mesmo, tá? E a parte da correia dentada descarga, galera, vai ficar pra próxima, assim que ele chegar de viagem, que tá com muita contaminação aí. Ó, não sei se você consegue perceber, ó, esse eletrodo aqui, como é que ele tá em cima e com as pontas certinhas. Quando a gente olha pra esse, ó, ele tá assim, ó, com desgaste irregular. E quando a gente olha aqui, ó, pra ponta do eletrodo aqui, ó, você consegue ver que os dois estão assim, ó, o eletrodo central e o massa, ó. Então aqui tá bem desgastada mesmo, tá? Queria ter mostrado ela aqui na mão aqui, mas ó, bem gasta mesmo, tá? Olha a diferença, vê com nitidez, ó. Tranquilo? Olha aí, ó. Ó, isso aqui tudo, ó, é terra. Ó, tá muito encrostado aqui. A gente vai dar aquela limpeza e vai ficar bacana. E aqui, ó, olha o que eu falo pra vocês. Ó, você tem uma luz aí? Pega aí, fazendo favor. Galera, mostra pra vocês isso aqui, ó. O que acontece? O pessoal ajusta muito o freio de pé ou o freio de mão e não ajusta a sapata. Aí dá isso aqui, ó. O freio de mão tá solto lá, tá? Ele não tá puxado. Olha aqui, tá vendo? O freio de mão tá solto. Então quando soltar o freio de mão, o correto do freio de mão, você soltou, aqui onde está meu dedo, ó, tenta clarear mais lá. Aqui onde está meu dedo, ela tinha que estar encostada aqui, ó. Esqueci o nome que eu pronunciar aqui. Essa hastezinha aqui, não era bem que eu ia falar não, mas ela tinha que estar encostada aqui, ó. Tá? Soltou o freio de mão, ela tinha que estar encostada aqui. Então você solta o freio de mão, a sapata ainda continua aberta. Deixa o freio de pé não muito bom e até o freio de mão não muito eficiente. Então o correto aqui é soltar o freio de mão para que essa trava encostar aqui. Aí sim a gente regula o freio aqui pela regulagem e depois regula o freio de pé. A imagem ficou um pouquinho escura, mas acho que deu para vocês entenderem. Pessoal, o Alisson já deu um talento aqui. Não sei se está dando para vocês verem, ó. A claridade não está muito favorável não, mas eu acho que esse daqui vocês vão conseguir perceber melhor que o Alisson tá mexendo. Ó, show de bola, beleza? Então aqui o freio, o Alisson já tá terminando ele aqui, tá? Vamos ver como é que tá aí, só para vocês verem, ó. Então Honda, vazamento de óleo e com dificuldade, e não estava funcionando. A dona insistiu, pegou, deixou aí pra gente ver, tá? Mas funcionou normal. Essa Land Rover aqui tá com barulho no motor, a gente não chegou a avaliar ainda. E aqui já ficou pronto. Deu um trabalho, galera, fora aquilo ali. O cara tinha mandado a bomba com a ligação errada. Tivemos quase que descer o tanque de novo. Não cheguei nem a fazer o vídeo porque eu fiquei estressado, mas correria, precisando desocupar o elevador. E amanhã, com certeza, eu procuro a polia para esse rondinho aqui, tá? Tranquilo? Então é isso aí. E chegou um Fiestinha aqui com problema nos cabos de velas, e velas já está sendo resolvido. Turma, seguinte, a gente ainda tá aí até de portão fechado ainda. A gente chega mais cedo. O que falta aqui no polozinho aqui, ó? Falta fazer a limpeza do corpo.
fluido de freio aqui, ó, vermelhinho lá, ó, já foi trocado, tá? Velas trocadas, como a gente já havia falado, a correia vai ficar, tá? A correia vai ficar para próxima. Deixa eu ver se eu corro atrás dessa polia aqui. Corro atrás dessa polia. Se a gente resolve ali trocar velas e cabos desse carro, desse Fiestinha aqui. E esse New Civic aqui eu nem vou chegar a mostrar pra vocês não, galera, que ele tá serviço, ele tá vazando óleo. Caixa de direção, vazando óleo na bomba da direção. E tava com o defeito de não pegava com o cliente na garagem. Mas insistiu até que pegou, a gente rastreou, não viu nenhum código de falha. E o carro tá pegando normal. E a parte do vazamento já foi feita em outro lugar. Então vai retornar para lá para eles ver a garantia. Tranquilo? Aqui, esse carro aqui, o que estava acontecendo com ele? Só para deixar vocês já por dentro o que estava acontecendo. Esse carro aqui, quando a gente virava a direção, ele estralava todo. Não era nenhuma folga, não é uma peça para poder trocar não. O setor dele, quando você girava a direção, ao invés do setor ficar parado e só girar a parte interna da articulação, o setor estava correndo dentro das borrachas. Então a gente reapertou tudo, ficou beleza. Agora tá só esperando uma trava chegar pra gente colocar, na verdade o Alan que mexe com acessório tá colocando a trava do porta-malas pra gente e ele já vai estar liberado. E aquela Land Rover daqui a pouco ou até amanhã a gente vai ver a noventinha ali, ó. Um barulho que ela tá dando, se a gente consegue resolver aqui na oficina ou se é pro pessoal que mexe com diesel, que a gente não mexe com 100% do diesel aqui não, beleza? Fica aí, turma. Ó, limpinho, tá? Depois a gente entra com o aparelho. Agora nesse carro aqui falta só trocar o arrefecimento dele, o líquido. Turma, então vamos lá. No Fiestinha aqui chegou os cabos Bosch e as velas originais, tá? Então a gente vai fazer a substituição. Tem um cabo aqui, galera, tá com um corte bem grande, ó. E tá dando fuga, ó. Tá vendo até a parte branca lá, ó. Ele tá dando muita fuga. Beleza? Nós vamos trocar aqui e o Fiestinha vai zerar de novo. Turma, vamos lá. Tô tentando fechar esse vídeo aqui, mas até agora só tô com os carros agarrados aqui. Apareceu alguns serviços aí, mas é coisa pequena. Troca de óleo, negócio HB20, conferir a injeção, mas não vai fazer hoje. Então tentando fechar o vídeo aqui, mas tá difícil, viu? Hoje é terça-feira, tentando fechar o vídeo que a gente começou na segunda. Então vamos nos detalhes nesse golzinho aqui, ó, galera. Coifa rasgada, olha aí a coifa, ó. Situação dessa coifa. Rasgadaça. Vazamento de óleo, mas depois eu mostro ali pra vocês. Vamos aqui nos rolamentos. Olha aí, eu acho que o microfone vai captar a zoeira que tem esse rolamento. Ó, ele dá até um salto, ó. Ele chega a dar uns solavanco. E olha a folga nesse rolamento, nessa roda. Quase caindo. Beleza? É isso aí. Aí aqui na vela, daqui a pouco eu vou mostrar pra vocês a hora que baixar o carro. Eu acho que eles tentaram isolar o problema que estava no cabo de vela, isolando as velas, tá? Aqui tem um Ford Kazinho, galera. Esse Ford K aqui, ó, aditivo tá baixo, tá? Aqui o óleo de freio tá muito sujo. A aditivo não tá aqui não, mas vou mostrar pra vocês aqui. O óleo de freio tá muito sujo. O que a gente vai fazer nesse? Só pra resumir, tem cilindro de rodas que está vazando, junto da tampa de válvulas que está vazando. Vamos lá, na noventinha aqui, o que a gente vai fazer nessa noventinha? Ela tá com um barulho no motor. E esse carro tem umas varetas que costuma dar BO. Varetinha igual o motor CHT. Então a gente abriu aqui a tampa de válvula, mas eu ainda não tive tempo para poder girar o motor e conferir, mas eu tô suspeitando que deu um probleminha aqui nessa vareta aqui, ó. Mas eu ainda tenho que conferir, tá, galera? É porque é igual, trabalha igual o motor CHT. Você tira aqui o eixo, a parte de cima aqui, ele solta e ela tira as varetinhas igual o motorzinho CHT. Tranquilo? Tá batendo, tá dando um barulhinho e a impressão que dá é que é no cabeçote aqui. Mas a gente ainda tá verificando, tá? Então tá um servicinho hoje meio agarrado. Tem uma maroca ali fora, problema na maroca.
Mas aí vamos lá no golzinho. Se não, galera, eu tento fechar o vídeo com o conteúdo que tá aqui hoje e depois a gente continua na sequência. Bom, quando chega aqui, ó, correia tá muito contaminada por minério, suporte aqui quebrado, tá? As velas aqui, ó, foi encapada com fita isolante. A gente suspeita que o cabo de vela poderia estar dando fuga, né? Mas não sei se resolveu ou por que ter feito isso. Tá bom? Então é isso aí. Eu vou ver TBI suja, aquela revisão padrão. Aquela revisão padrão, galera. Como eu falei, tá meio agarrado, mas qualquer coisa a gente vai ao ar com o que tem aí, pelo menos para manter a sequência do que tá acontecendo. Tranquilo? Turma, no casinho aqui é o seguinte. Foi aprovado. Então tá aqui óleo, quer dizer, os filtros, óleo, aditivo, o reservatório de água, a gente vai trocar para ficar bonitinho, bacaninha. Aqui, junta da tampa de válvulas vai ser trocada. Você está ouvindo um barulho aí, mas é o ventilador, tá? Suportável o calor, galera. E mostra pra vocês ali mostra pra vocês ali o cilindro de freio, como é que ficou trocadinho, tudo limpinho. Olha aí, turma, a claridade não tá muito legal não, mas eu acho que deu pra vocês verem, ó. Limpinho, trocadinho, tá? Vou fazer a regulagem depois, do lado de cá também, tá? Trocada. Ó, acho que deu pra vocês verem aí, né? Bacana. Talvez vocês vão ouvir um barulho aí, meu ventilador, tá? Pessoal, no carro, tiramos aqui a junta da tampa de válvulas e ó, ela vazava bem assim na lateral. Deixa eu conseguir mostrar pra vocês aqui com a luz. Ó, o óleo escorria aqui na carcaça, ó, galera. Não sei se vocês estão vendo lá, ó, aquela mancha grossa escorria bem em cima da carcaça. Olha aí. Então, já retiramos. Agora é hora de dar aquela limpeza e vir com a juntinha nova. Ô turma, eu vou tentar colocar esse vídeo no ar hoje ainda. Vamos fazer a higienização aqui. Ó, motor limpinho, galera, ó. Motor bacaninha. Show de bola. Vai vir óleo novo. Aproveitar até que tá sem a junta. E vamos colocar óleo novo no bichinho agora, tá? E a parte do freio, pessoal, já tá montadinha, tá? A parte do freio tá belezinha. Aqui agora o Atos já foi aproveitar, coloca o óleo aqui, porque ele tá sem óleo. Eu já vou dar aquela higienizada aqui. Eu vou tentar colocar o vídeo no ar hoje ainda, galera. Vai um vídeo menor, tá? Mas é porque eu garrei demais hoje. Vamos dizer hoje, do elevador deu problema. Aí eu acho que essa semana é capaz de eu ficar uns 2 dias sem elevador, tá? Vou ter que trocar a porca de segurança dele aí. Mas é isso aí, tem que fazer a preventiva antes que aconteça o pior. Beleza? E foi uma semana que parece que tá sendo meio agarrada, tá? Tem uma maroca ali fora, meio fuminho. Tô vendo que essa semana vai ser aquela semana, tá? Mas é isso aí. Turma, a gente já deu aquele grau aqui, tá? Já tá no jeito. No jeito, paninha aqui. Paninha top. Junta nova. Já tá na tampa aqui já, tá? Juntinha nova. Agora a gente vai chegar no lugar e já apertar. Aqui o Aço já colocou o reservatório novo. Daqui a pouco a gente já vai colocar a máquina para ficar translúcido o negócio aí. Pessoal, seguinte, na verdade a gente já vai encerrar o vídeo. Na Land Rover aqui, o que a gente fez? Como tá bem corrido, mas logo o vídeo vai ficar uns vídeos mais legais, porque eu vou colocar mais um para poder ajudar a gente aqui. Não consegui fazer o vídeo aqui dessa Land Rover. O que estava acontecendo nessa Defender aqui? Ela chegou com o motor batendo muito e eu nem cheguei a mostrar para vocês que estava muito corrido, então o vídeo toma muito tempo da gente. O que a gente fez? Tirei a tampa aqui e eu notei que esse cilindro aqui, ó, tava muito folgada a válvula de escape, tá? A válvula de escape dele tava fora do normal. Não é comum acontecer isso, então é de ficar de observação, tá? Já foi mexida a injetora desse carro, mas não tem histórico de alguém ter mexido aqui recentemente para falar que pode ter acontecido alguma coisa. Então foi do nada, a gente ligou agora, o carro tá funcionando beleza, tá? Tá sem barulho algum, então foi só o ajuste da válvula de escape aqui. A gente vai passar pro dono para ficar tranquilo. Aqui falta só colocar o aditivo.
esse Honda não consegui mexer nele. Na verdade, eu tô ganhando tempo nesse Honda ainda, porque esse carro chegou aqui, o dono nem nos procurou ainda. Ele veio de outra oficina, esse carro é de Uberlândia. Então tá aquele negócio assim, você tá sem telefone do dono, você não sabe, não tem as peças para esse carro. Eu tenho uma polia aí, eu acho que vai dar para aproveitar ela, já encontrei o rolamento, tá? Falta então só a bobina. O que acontece? Eu vi que eu tenho uma polia dessa, na verdade essa polia aqui dá para aproveitar ela. A gente vai levar ela no torneiro só para ele desbastar aqui, limpar, porque derreteu uns plásticos aqui, ó, que esse carro entrou, um outro Honda Fit que a gente mexeu, ele derreteu a bobina aqui, ó, porque ele grudou na brita, e se eu derreter no correio, então a gente vai levar no torneiro, ela não tá empenada, só para tirar um filetinho aqui, tá? Então a gente vai montar com esse cubo e vai faltar só o rolamento, já tá até aqui, o rolamento já está aqui, então a gente vai trocar aqui, arrumar agora só a bobina, tá? Como a gente ainda não tem o telefone do cliente, eu tenho que ligar para o cara que mandou o carro para cá, para a gente poder achar a bobina desse carro, do compressor, e já fechar com o cliente. Então assim, aproveitei que também não tá com pressa do carro e eu tava meio agarrado, para a gente poder desafogar um pouquinho. Aí chegou por último aqui agora essa Kombi, nossa chegada Marcelo, tá com o motor falhando, essa saveirinha aqui, trocar pastilha de freio, essa Maroc aqui, olhar geral nela. E o golzinho aqui é o que eu mostrei pra vocês, que talvez entre no próximo vídeo, tá? Eu acho que eu mostrei pra vocês das coifas, vai entrar no próximo vídeo. Aqueles lá estão prontos, beleza, turma? Mas é isso aí, galera. Turma, tá bem corrido, mas bem corrido mesmo. Às vezes fica ruim da gente fazer o vídeo e colocar com pouco material. Mas é melhor um pouquinho do que sem nada e ficar muito espaçado o tempo de vídeo, colocar os vídeos, beleza? Mas a gente já tá com plano, na verdade já tem até um rapaz que vai começar a trabalhar com a gente aqui. A gente fez o teste com mas não deu certo, a gente tá precisando de um cara que desembola serviço mesmo, então não é nem ajudante não, a gente tá precisando de um mecânico mesmo. Então já tem um que vai começar com a gente aí, creio que deve começar, tá marcado pro dia 4, mas eu vi com ele se ele vem antes, porque o bicho tá pegando. Então com mais um aqui, eu vou conseguir trabalhar melhor o material que a gente tem para vídeo aqui, beleza? Então é isso aí, desculpa aí se o conteúdo não foi top, mas é que é muito corrida, a gente tem que dar prioridade para liberar os carros, beleza? Então deixa o like aí, já assistiu até aqui, se inscreva e descrição do vídeo, e segue a gente no Instagram, AutoTech BH. Então valeu!